inclinar ela a cancheira lá para criar a dama para conseguir uma unhinha e a meia de tudo ela é quando solabi de seja se predande neto o basi travule caralho se não a temer nem babu e me fui que anga comuni merui porque o e bara chama demen chama unhinha anga é quando solna me ali bem a mago bem demona a bi anjo com ele mega iri tudo classinho não porque demissão a bara que eu rodeio nesse momento uma sorola que diz uma a viu demônio que bara ola porque equação aí ani do governo nada que acho nesse momento aí no bora dizer lá está só a dobe do motivo se classico no caso uma e ansor quando lá a gente nica iri tudo que acho uma gente nica diz uma o time nem confere se ni angado o euro lá me foi lá se meter o fenema se jamana em becugo mina acabou o cara lá que jamana em suma se meter o cara gira de follow com poila jamana em colo o cara hackeou não fe me o irão naí tinha era lá jamana euro mina sa jamana segundo meter o colo o bolo lá jiki jamana aí anga se cad jamana era solo kake antai o lugar o cara o hackeou do co amago chugo chugo do queira Gujian ada aku, kami metiru full aku sebenar. Jadi metiru ero mina bigelan yang ada follow la ulu la. Dua era dua b, metiru gian ada mina nama halu la uyo kurang si takat zaman ada me. Mulu full aku sebenar. Tapi mana aku fikir boy, kaya raka for angan cecri jiri turu defe. Ekor sudo ekor sute. Angal laje kaya jiri turu. Jiri turu abin nafah badu si armadiama. Abin nuaya badu zaman erema. Parce que l'Irma ne va pas nous faire. Les gens ont fait la fin de l'Irma et l'Irma est demain à Allah. Je ne sais pas si je suis en train de faire ça.